Salve, salve, rapaziada, o canal começando mais vídeos aqui, rapaziada. No vídeo de hoje traz esse GTA Motovlog aqui. Ô, vida do crime, rapaziada. Do Bené Paradox aí, certo? E, rapaziada, quero contar um bagulho aqui logo no início do vídeo pra vocês. Que vai tá saindo vídeo aí toda segunda, em quarta e sexta pra vocês, às 11 horas no canal, certo, rapaziada? Então, pode vir aí, ó, segunda, quarta e sexta, às 11 horas da manhã, que vai tá vídeo novo pra vocês aí, beleza? E é isso aí, ó. Deixa o likezão no vídeo aí, rapaziada. Se inscreva no canal também, se você for novo. Ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo, rapaziada. E quem quiser baixar, é só ir lá nos comentários fixado, beleza? Que o download vai tá lá pelo site via Mediafire, rapaziada. E é o seguinte, quem não souber baixar ou instalar, primeiro link na descrição do vídeo tem o tutorial, certo, rapaziada? Então bora começar aqui, rapaziada, dando início, pegando as skins pra vocês. Olha só, rapaziada, só a skinzona aqui é muito braba demais aqui, ó, skin do Flamengo. Vai vendo, minha rapaziada, skin aqui, ó, do cara, tropa dos atiradores, eu acho, mano, não sei. Vai ter essa outra aqui também, a skinzona aqui do melhor do corre, vai vendo, com a mochilinha nas costas. Rapaziada, o GTAzão tá brabo demais, fio, é pra celular fraco, tá ligado? É um GTA Vida do Crime Light aí, ó, pra celular fraquinho. Vai rodar até em pocket, rapaziada, aqueles celulares antigos, tá ligado? Tá ligado, minha família, vai ter armas aí, ó, moto também, vou até logo roubar a moto desse maluco aqui, ó, que tá atrapalhando o vídeo. E é isso aí, meu pivete. Ó, já vamos meter fio aqui, ó, tá naquele jeito, né, rapaziada? Tem duas favelas aí no GTA, tem essa aqui, tá ligado, que você já nasce nela. E vai ter uma outra que a gente daqui a pouquinho vai lá. Só vou mostrar aqui primeiro as motos e os carros pra vocês, certo, rapaziada? Olha só, Ronetone aí, ó, tá braba demais, bora descer aqui e pegar aqui as motos, rapaziada. Bora vir aqui em veículos 2, beleza? Motocicletas, BF400, vai estar contendo a XJ6. Aqui na Fage vai estar contendo a motorizada. Da Orinha também, rapaziada, a XRE300 aí com braço pra gravar motovlog. Na NRG500 vai estar contando aqui, rapaziada, a Hornet, tá ligado? Várias cores aí, ó, caso você não gostar de uma cor, tem outra, tá vendo? Vai vendo, aí na PCJ também tem outra, tá ligado? Na Sunset vai estar contando a Titãzinha toda depenada, a cara do crime aí também, daquele modelo. E o Taigão só o diretão ali, rapaziada, sem a traseira e sem retrovisor, fio. Rapaziada, bora pegar aqui agora os carros. Olha só a Saveirinha, vai ter aqui também carro da polícia, rapaziada. Dá uma atenção nessa viatura aqui, minha rapaziada. Não sei de qual estado é, mas deve ser de São Paulo, rapaziada. Tá com cara de ser de São Paulo essa viatura, tá ligado? Vai ter esses outros carrinhos aqui, rapaziada. O carro comum aí. Vai vendo, da Chevrolet, esse daqui é o Onix. Isso é louco, isso daqui é chave demais também, meu rapaziada. Bora continuar aqui passando, certo, rapaziada? Bora que bora, que bora, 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 meu filho. Bora que bora, rapaziada. Deixa o like no vídeo aí, rapaziada. Fortalece nós aí. Isso é louco, filho. Nós estamos de volta naquele modelo. Falei pra vocês que eu ia voltar e vou voltar mesmo naquele modelo. Fih, quando eu falo, tá falado, minha tropa. Tá ligado? Quando eu falo, tá falado. Olha só esse carrinho aqui, rapaziada. Não sei que carro é, mas tá aí, né? Bora continuar aqui passando. Bora, passa, passa, passa. Tem um ninho aqui com a escada em cima, rapaziada. Esse ninho da firma é brabo demais. Olha esse aqui, esse aqui eu conheço, hein? Toyota SW4, rapaziada. Esse daí, tá ligado, hein? Bora continuar passando aqui, minha família, naquele pique. Olha só, 4x4 aqui também, ó. Caminhonetona. Caminhonete aí, da hora também, rapaziada. Vai estar contando esse Skyline que eu acho. Acho que é Skyline, rapaziada. GTR, não sei. Tá ligado? Quem souber, comenta aí que sempre vai estar fortalecendo, tá ligado, rapaziada? Porque eu não entendo muito de carro, mano. Então, é isso, tá ligado? Olha só, rapaziada. Vai ter esse daí e vai ter o ninho aqui da firma, rapaziada. Vamos pegar esse ninho aqui da firma e já vamos mudar de cor dele também, rapaziada. Vamos lá na outra favela aqui mostrar pra vocês, certo? Bora colocar aqui uma cozinha básica nele, que é o branco. Cadê o branco? Aí, ó. Esquece. E já vamos naquele pico. Que lá vem o Thiago descendo no morro da nossa avenida. Tá escrito o Thiago nesse carrinho. Tá ligado, rapaziada? Vamos descendo aqui naquele jeitão. Piloto de fuga, filho. Esquece, viu? Bora lá pra outra favela naquele modelo. Rapaziada, chega aqui na favela, tá ligado? Dá uma atençãozinha aqui como é que o bagulho tá, filho. Pra vocês que jogam GTA aí, tá ligado? Direto, mano, já sabe aí, já conhece a favela. Mas pra quem não conhece, rapaziada, a primeira vez eu vou tá mostrando aqui só por cima pra vocês terem a noção do tamanho da favela, tá ligado? Porque se eu for entrar aqui, ó, becos e viela, o bagulho vai demorar um milésimo de ano pra mostrar tudo, tá ligado? Porque olha o tamanho dessa favela, rapaziada. Dá atenção, filho. Ficar rodando isso aqui tudo, toda hora batendo, não dá, rapaziada. Então, vou estar mostrando aqui só por cima, só pra vocês terem uma noção do tamanho da favela, entendeu? Então, baixa o GTA aí, rapaziada. O GTA tá muito da hora. Se você não tá baixando... Mano, o que que você tá fazendo aqui ainda no vídeo? Se não deixou o like, se não inscreveu, tá ligado? Se você nem sequer baixou o GTA, mano. Corre, vai baixar o GTA, minha família, que o bagulho tá da hora. Vou mostrar aqui as motos aqui agora pra vocês.
naquele modelo, né, rapaziada? Bora ver aqui, ó, primeira motorizadinha aqui, tá ligado? Vamos chamar no grau aqui, ó. Toma, hã? Receba, minha família. Aqui, ó, grauzão de motorizada no GTA Vida do Crime. Dá atenção aí, ó, no traficante dando um rolezinho de motorizada, hein? O Bené só deu um mole, rapaziada, nenhuma coisa, que ele não botou muita moto, tá ligado? Era pra ele ter colocado umas motinhas aí, uns foguetão, tá ligado? Pra o GTA ficar daorinha, rapaziada. Se pau, vou soltar um GTA Vida do Crime Light pra vocês, mano. Vai ficar uns 100 MB, 200 MB, mais ou menos, tá ligado? Mas eu vou soltar, minha família. Esse aqui eu nem tenho noção de quanto que 100 MB que tá. Mas é isso aí, entendeu? Mas esse daqui tá light, tá, rapaziada? Tá rodando liso no meu celular aí, ó. Sem travar, sem crachar. Ó. Tá maluco. Quando o GTA crash, eu falo, rapaziada. Não sou de ficar mentindo, não, pra esses bagulho, mano. Que aí vai que vocês baixam o GTA fica crashando, tá ligado? Então eu falo sempre a verdade, mano. Vai vendo aí, eu pego aqui a roneteira naquele modelo. E é isso aí, rapaziada. Deixa eu mostrar aqui as armas pra vocês também. Porque tá contendo arma nesse GTA, certo, família? Aí, rapaziada. As armas que vai estar modificadas aqui, tá ligado? Vai estar aqui, ó, na MP5, pera aí, AK-47 e é na M4, tá ligado? Vai ter uma pistola aí também, rapaziada. Entendeu? E eu já tive aqui aquele modo ali, ó, da polícia vir na bota aí, porque o bagulho não vai puxar uma guerra aqui agora, rapaziada. É, a Rússia tá tentando invadir o Brasil, então toma a bala de fuzil. Toma, pivete, vai vir pra cima, é? Olha, vai tentar meter a movimentação, já rajei um, já sai fora. Olha lá, ó, chegou o reforço aqui da Rússia, ó. Eita, a Rússia tá vindo pra cima com tudo e eu tô metendo bala. Quebrei o vidro ali, ó, já vou explodir aqui, ó. Toma, hã? Tá ligado, minha família. Vai vir pra cima, eita, pô, tanto de policial aqui da Rússia. Mete bala, eita, pô, tá, vai explodir minha motinha, rapaziada. Fuga, dentro do shopping aqui naquele modelo, ó, vamos. Hã? Eita, olha os tanquezão aí, ó. Eita, minha família, bora meter fuga aqui, ó. Bololô, naquele jeitão, filho. Vem pra cima, vem pra cima. Que o pai tá como, ó, vou dar um pelé nele aqui, ó. Pra lá e pra cá, epa, viu, pra lá. Olha lá, ó, já bateu, ó. Bora ver se ele tá vindo na bota. Olha lá, ó, tá vindo agora, hein. Bora fazer a voltinha aqui, ó. Passar por cima da calçada, sai da frente, meu filho. Ó, eita, o bichão tá fechando tudo, rapaz. Agora o bicho tá esperto, hein. Ó, vou pra lá, vim pra cá. Subo na calçada agora aqui, ó. Já era, esqueça, filho. Eita, minha família, os bagulho agora tá começando a vir muito carro, filho, da polícia. Corre. Vou subir aqui o escadão. O bagulho tá tenso. Corre, minha família, corre. Esqueça tudo, rapaziada. Conseguimos dar um pelé ali agora, ó. Mas se liga só nos tanques que tá aí na rua, pivete. Eu tô aqui como? Dando um grauzinho, ó, naquele modelo. Toma. Ó o RL, rapaziada. Toma. Um, dois, três e... Eita, minha família, o bagulho tá chave demais, fio. Mas GTA, que GTA tá muito da hora aí. Se você tá assistindo até aqui, rapaziada, é porque você gostou realmente do GTA e do vídeo, mano. Se gostou do vídeo, deixa o likezão, minha família. Se inscreva, segunda, quarta e sexta tem vídeo novo pra vocês aí agora direto, às 11 horas da manhã, certo? GTA vai estar lá nos comentários fixado, download via Mediafire pelo site, minha família. Baixa o GTA e, rapaziada, é nóis, tamo junto de coração. Valeu, forte abraço e fui. É nóis, hein?